Salve, rapaziada, tá começando mais um videozinho aqui, rapaziada. Hoje vamos encontrar com o Carlos lá e vamos fazer aquele rolezão brabíssimo em Tóquio. Um rolezinho da Ecofuto, talvez, não sei, porque da Ecofuto tá zoado, deu uma blitz nervosa lá. E depois vamos dar um chego na Aqualine. Dá um rolezinho no Apit também, lugarzinho top. E hoje tô querendo na galeria da Nissan. Então já vai deixando aquele like, não mora outro videozão aí. Compartilha esse vídeo, se inscreva no canal. Mano, bora pro vídeo. Sky, a baratinha aí. Sky, o pneu tá vazando, enchendo aquele pneu ali. Toda vez deixou parado, ele vaza. Tô enchendo o pneu ali. Ó a baratinha do lado também, brabíssima. Mano, vamos partir rolê, né? Hoje vamos que vamos. Terminar de encher aquele pneu ali. O vizinho já meio que queria dar uma, falar uma merda aqui. Já mandei ele tomar aquele lugar. Bora que bora. Rolê, como é que já tá começando? Pneu furado, vamos usar a roda do Igor Zero, que nunca usou, pra poder fazer um rolê. Descabaçar ela. A roda é coisa mais linda, rapaziada. Não, mas já comprei esse pneu. E olha que o Igor me ofereceu esse pneu aqui, rapaziada. Eu não peguei antes de montar. De falar, mano. Alguns momentos depois. E aí, Zé? Ficou de estéreo. A roda não é feia. A roda é bonita, mas o carro é largo, né? Caceta, vambora, velho. Segundos depois. Sorvetinho aqui, sorvetinho, né? Partiu? Bora, bora. Vou pegar uma colherzinha. Os caras colocou mel em cima aqui, ó. Vamos que vamos. Vambora. Os caras estão zoando, falando que tá estreando a rodinha do Igor. Vamos que vamos. Ó, chegamos aqui, é o Carlos aí. E aí, Carlos, beleza? Aí. Como é que tá de rolê? A esposa do Carlos aí. Oi. Desculpa o imprevisto aí, cara. Deu uma atrasada. Vamos lá, vamos dar um chego lá na loja ali agora. Deixamos o carro até pro lado de cá. Olha como eu parei isso aqui. Tá torto pra caramba. Olha aqui, coisa linda. Aston Martin. Você é louco, cara. Isso aqui é pra quem tem dinheiro, hein. E aquela BM ali. Olha essa BM, esse verde, cara. Um verde com vermelho. Ah, mistura. Ah, é um M2. Você quer um M2? Diferente, né? Um item, mano. Já colocava bater no Google, já sabe o que é. Carlos, conta essa história aí, que você foi no Universal e não conseguiu entrar lá, cara? Não consegui entrar. O mano brinquedo... também parece um armário, cara, olha o tamanho do cara, velho, olha. Eu era muito grande pros brinquedos. Tá maluco, oi. Rapaziada, tá vendo aqui, ó, a réplica. Se você puxar um zoom, cara, vamos puxar um zoom aqui pra vocês verem. Ó, tá escrito até, ó, o negócio é perfeito, cara, ó. É que não dá pra puxar mais um que isso aqui, mano. Vocês conseguem ver? É muito perfeito, velho. Muito perfeito. Gente, coisa linda, né, mano? Mas esse SUV aqui, mano, perfeito. Olha aqui o Norbert Walk. Corolinha. Olha o sonzeiro aí, ó. Olha esse, Zé, o tamanho desse aqui, ó. Tem a lona dele. Então, mas a borda é muito grande. É, e olha aqui como é que fica atrás, você viu? Ficou pra esse fora. Aqui é um undinho, velho. É um undinho, ó. Fato pra fora. Não, pô, é fininho isso aí, ó. Lá. Não, então, mas é meio xing-ling esse aí, eu acho. É. Calceria, mas é meio estilo xing-ling. Não, é xing-ling e calceria tá filé, então. Esse aí é mais da hora, cara. É, mas tudo aqui estufado pra fora também, olha lá. Esse aqui também, ó. Cara, é grossão aqui o negócio aqui, ó. Você gosta? Grossão, hein? Você curte? Cara, tem gasgou, velho. Você é doido? Sai fora. Ah, ele, hein, rapaziada. Aí, ó. Sonzinho da calceria nova agora é assim, né? Quinhude, acabou os golfinhos, né, pai? Cadê os golfinhos, filé? Não tem mais. Ah, esse aqui achei legal, ó. Engraçadinho o bagulho. O desenho aqui, o design dele. É impresso isso aqui, velho. É maluco. Tem as caixinhas de som aí, ó. Esses aqui na minha época eram 3 mil, velho. 3 mil, isso aí? 3 só, mil. 3 mil só se for no ferro velho lá do... 3 mil pagar na época, velho. É, deve estar acostumado a comprar o trem do ferro velho. Cara, toda vez que eu venho, olha essa roda aí, ó. Essa roda, mano... Comprar essa roda aqui pra Ferrari, assim, no gordinho, estilo, né? Fala aí. Nessa. Né? Ia ficar da hora. O negócio é... GTR. Né? Um outro estilo, ó. Tipo um GTR 35, sei lá, mano. É diferente, mano. A roda, sei lá. Parece que feito de material de garfo. Aqueles garfo caro, garfo e faca, já viu? De prata que dá no casamento, sabe? Mais ou menos assim, mano.
Tem um rosinha aqui, ó. Nós pintar a roda do Mirabel de rosa, dá pra colocar esse aqui lá no mirinha, né? Um momozinho rosa com uma buzininha rosa ali, ó. Tava comentando aqui, vamos colocar um desse aqui, ó, lá do Mira, ó. Aí além de colocar esse trem aqui, ainda coloco uma LED embaixo pra poder pintar, ficar mudando de cor, cara. Aqui é a parte Mugen, ó. Volante Mugen. Embleminha azul. Um Civicão antigão lá. Tem as lanternas. Olha esse Civic, que coisa linda aí, ó. Isso aqui é uma ideia pra galera do Brasil aí, ó. Olha que ideia louca, mano. Aqui não dá pra ver, mas se eu colocar um negócio pra tirar esse reflexo, como que faz? Olha que da hora. Olha aí. Negocinho de tampa do motor. Manopulazinha. Tudo Mugen, rapaziada. Esse aqui também é Mugen. Tudo Mugen, Mugen. Olha que chaveirinho legal, cara. Ó. Eita, nós, os rondão brabo. Isso aqui, que loucura, velho. Ô, o Paul Walker andou com o carro desse aqui, né? Quando ele veio aqui. É, quando ele foi na Mines. É, ele andou com um carro desse aqui, cara. Por isso que foi famoso, né? Olha aí, motorzinho. 115 conto um trem dele, tá maluco, velho. Tem coragem não, hein? Quer comprar? Tem coragem não, hein, velho? Isso aí dá pra mim colocar um coletorzinho de escape Six Booster, né? Six Booster podia mandar pra mim, né? Coletorzinho, né, velho? Para de ser pão duro, compra o carrinho. Ó, o Carlos veio lá da Nova Zelândia lá, mano. Pedi pra ele mandar pra mim lá o coletor de lá, cara. É. Não? Sai mais barato. Né? E os volantinhos, volantinhos. Isso aqui, cara. A cortineta é maior que a turbina, mano. Olha lá. Jesus, velho. Turbina é parada de brinquedo, cara. Isso aqui, mano. Olha essa coisa linda aqui. Caralho, o cara colocou um tape na roda aqui, velho. Acho que ralou a roda, ó. Bonito, hein? Esse é bonito, mas eu vou falar pra vocês que eu acho esse outro antigo mais bonito, cara. Esse modelo aqui eu acho mais bonito, cara. Não sei porquê. Não sei se acostumou já, eu já acostumei a olhar esse aqui. Mas eu acho esse mais top que aquele outro. Esse aqui parece que é mais novo que aquele outro, velho. E ele é o modelo anterior. Fala aí, comenta aí, rapaziada. Qual dos dois, mano? Mano, nós estamos na loja de moto aqui. Se eu for pegar uma moto, eu ia pegar uma assim, cara, ó. É bozão, pô. Isso aqui é 1.300, né? Olha que coisa loucura, cara, ó. Vamos embora, rapaziada. Vamos embora, ó. Vamos bater um rango, né? Tá aí o Carlos ali, tá com a esposa, o Igor tá ali. Vamos procurar alguma coisa pra comer, cara. Tô com fome. Vamos comer um rama sushi, rapaziada. Sushi de esteira. Não deu nem tempo de filmar, ó. Vocês já estão todo mundo comendo. Ó o brabo. Deu uma chave aqui, não? Tá brigando com o Rachê ali. Ah, comendo a roupa. Vou filmar ele brigando com o Rachê. Não... Oh, deu certo. Tá bonitinho. Opa, chegou. Seu esqui? Não. Quem pediu? Você que pediu esse? Acho que eu pedi esse. Você que pediu. É, ela que pediu. Acho que ela que pediu. Ai, vai comendo todo mundo aí. Vai provar um sushi de advogado? Vai, sou eu. E aí? Ruim? É sério? Muito ruim. Nossa. Mas por que esse bagulho lá? Tem pepino dentro. Daqueles bem cru. Tá cru. Uma hora depois. Chegamos aqui na Nissan Galeria. Vamos dar um rolê. Eu achei que tava os carros antigos aqui. Antes ficava os carros antigos aqui, ó. Ela tá indo lá pra frente, lá o Zetinho. Atualizaram aqui, tiraram. Tiraram os carros daqui, ó. Tava olhando aqui, cara. Olha a grossura dessa barra estabilizadora ali, mano. Caraca, o shaft da frente até que não é tão grosso. E ele é aqui onde o bracinho da direção é dobrado, ele é curvado, pra poder virar mais a roda aqui, né? Pra não pegar nele. Ali atrás também o shaft grande, também grosso. O daqui de trás é grosso, né? Oi? Onde ele é o ABS ali, rapaziada? O sensor do ABS ali. E o câmbio tem um monte de engrenagem, cara. Ai, aí vai, hein, papai, ó. Nossa senhora. Internazinha azul bebê. Que você dá um rolê no... Já dirigiu esse carro? Não. Você nem dirige, velho.
O cara porque apaixona. Se dirigir um trem desse aqui, velho, nossa senhora. O cara apaixona, né? Apaixona, velho. É muito da hora. Esse aqui até o prata é lindo, velho. O prata dele é outro tipo de prata, cara. Não dá pra explicar o prata, mano. Muita loucura, mano. Fala aí, esse prata não é bonito? Nossa senhora. Esse prata eu não sei, cara. É diferenciado. Eu não gosto de carro prata, cara. Não gosto de carro prata. Olha o 400R Midnight Purple, velho. Modelo 2024. Mano, essa cor é muito louca. Não sei se vocês conseguem ver com a luz assim, mas ele tá verde, daqui a pouco ele tá roxo, ele tá tudo quanto é tipo de cor, cara. Olha isso, muito lindo, né, mano? O interior, que é café aqui, bonito, hein? Olha essa pinça de freio com esse disco gigante. Será que esse carro aqui tem manual, cara? Será? Outra vez que eu vim aqui tinha um 400R, um Z, um 400R e um Silvia. Hoje já tem esse Datsun aqui, ó. Não sei que carro é, cara. Ah, tá aqui escrito embaixo aqui, ó. Chery, Four Door. E aquele ali, o que é esse aqui? Daihatsu Sun 1000 Cooper. Carrinho pequenininho demais, né? Agora esse aqui já tá um pouco maior, ó. Isso é um Laurel, cara. Um Laurel. Um Laurelzinho. Hard Tops. Ah, GL. L6, Laurelzinho, um verdinho. Olha, vem de Laurel mesmo, né? Essa coluna do meio, não tem a coluna do meio, cara. Quase todos os Laurel não teve a coluna no meio. Olha aí, traseiro aí. Eita. Vai lá, fotinha. Bonito esse laranja. Esse é manualzão. Esse aqui é praticamente o mesmo motor do GTR com 700 cilindrada a menos. Né? É 3.000, né? Quanto que é esse aqui? Nem sei quanto que é, velho. Engraçado que a autonomia tá mostrando que faz 10, cara. Como que pode? Eu tava com o Swift lá, o bagulho tava fazendo 11. Como que um carro desse faz 10, cara? 6 milhão e pouco. A versão o quê? Você viu? Esse aqui é Sanyon ainda também. Ah, é? Sanyon? É aqui, ó. RZ Sanyon ainda. Verdade, vamos partir da Ecoco Futo. Deixamos o carro ali no Bay Aquarium, sei lá como é que fala. Aí já estamos aqui, vamos embora, rapaziada. Matriz da Nissan. Partiu da Ecoco Futo. Vamos que vamos. Aqui também tem um, tipo um, esse aqui deve ser mar, né? Não sei como é que é, mas deve ser mar, rapaziada. Alguma coisa assim que, ó, Yokohama tem um porto de Yokohama, né? Onde descarrega as coisas aqui. Mas pra mim, a cidade mais linda do Japão, Yokohama, cara. Pode falar que outra, pode falar, mas Yokohama pra mim é mais linda. Vou mandar ali um desse aí, Zé. Merry Christmas. Será que é? Acho que eu vou tomar com você, hein? Você que sabe. Será que é ruim? Ah, não sei. Não, deixa eu ver esse. Tu vai conseguir outra coisa? Então vai pegar aí. Será que você vai pegar esse? Ó, esse é preto aqui que é café, é Oreo. Choco. Frappé. Esse aí, ó. Oreo, frappé. Smoothie. Mango. Ixi, aquilo lá mesmo, velho. Ah, esse aqui é pão. Ah, não tem mais. Pega aquele lá mesmo, Zé. Nossa, eu vou até tudo zoado, hein? Tá melhor do milkshake? Hã? Tá melhor o milkshake seu aí? O meu não tá perdendo, não. Vou experimentar esse trem aqui. E aí, Garz, bom esse aqui? O que vocês acharam? Bom? A gente tá sofrendo aqui só pra... Só o canudo duro pra caramba. Experimentar, vamos ver. Chegamos, papai. Tamo daí, Coco, hein, Zé? Dale. Mesmo com o Blitz, a gente veio, mano. Dale. Olha esse Evo, ó. Aqui fala que não vê Evo aí, rapaziada. Aí. Toda vez tem um cara que comenta, não tem Evo, vocês não gravam Evo. Daqui a pouco, não grava Subaru. Você anda, tá? Paramos o carro até de lá, ó. Assim. Paramos assim porque é pra... Você viu isso aqui, no normal a gente passa ali por meio, ali, ó. Isso aqui é um GTR legítimo. É. Esse aqui? Esse preto. Isso aqui, tá na pele. Caraca, não, mano, dá uma olhada nesse Jays aqui, cara. Meu pai, velho. Olha esse Jays, cara. Que roda é essa, mano? Olha essa roda, Zé.
Doido, hein? Hã? Tá meio escuro aqui. O chão vai abrir aí, ó. Vamos abrir aí pra ver. É originalzinho, não aguenta. Só roda show, né? Da hora, né? Tem originalzinho, pô. É, a frente foi cortada aqui, sem ar-condicionado. Não tem condensador. É. Vamos que vamos, hein, Carlos? É da minha gangue ali, ó. Neão roxo. Olha lá. Lá atrás, lá, ó. Ah, pode crer. Você viu lá, né? É roxo, olha lá. Eita, pilha. Aí vai, hein? É o Ram aí do lado do carro aí? É o Ram? É o Ram. É o Ram? É ele. Ei, rapaziada, eu tô pra pegar uma esteja dessa aqui, cara. Meu cara tá me enrolando, mano. O japonês já enchi o saco dele um monte de vez já. Que vai mandar a foto, nunca manda. Puta merda. Olha aí, Zetinho. Zetinho, coque já, ó. Capu com calombo ali, ó. É o coque já, mano. Bonito, hein. Para o para-choque Nismo. Bonitinho, hein, cara. Lanterna branca. Ó, da hora, hein. Tem mais galera chegando aí, ó. Mais uma galera chegando aí. Esse Tiguan tá sempre aqui, mano. Esse Tiguan. Olha isso, velho. Coração de Mercedes do pai até chora. Ainda vou comprar um trem desse pra mim, hein. Não, não desse. Pode ser aqueles quatro portas mesmo. Olha isso. Eita, nós. Eita, pegou, alugou, alugou? Alugamos, é. E aí, o que você achou? Muito forte. É forte, não é? Pra ser um Enue, um carro não turbo. Só que o Supra... Ah, não, mas ele tá comparando com o Supra aí também não dá, né, pai? Meio o cara tem um RX-7 e um Supra aí, como é que faz? Aí não tem como. Ah, mas eu achei ele mais anestesiado. Não, mas hoje vai ser o dia de eu ver esse trem, cara. Vamos abrir, vamos ver tudinho aí. Pode ver, cara. Olha isso, olha isso. Mano, o mano alugou um TIPR pra poder dar um rolê. E aqui no Japão, rapaziada, dá pra você alugar o carro, cara. Se você tem carteira de fora, você aluga o esportivo. Se quiser, você consegue alugar um esportivo sim, cara. GTR, o que for, cara. Olha, interna inteira em vermelho. É maluco. Nossa, o bagulho cheira novo, cara. Nossa. Vamos ver? O painelzinho TIPR? Aperta o R ali no, do lado do câmbio ali, que ele muda, acho que. Mas não muda nada. Ah, agora eu concordo com o S2000, ó. Caminho. Filé? Encaixa? Meu, encaixa rápido. Curtinho, filho. Curtinho? Uma coisa que eu achei muito bom foi o câmbio. É bem parecido com o do S2000 mesmo. Curtinho, né? É. Eu nunca andei no NX, então não sei como vai. Mano, tem um amigo meu que tem um S2000 lá, né? Meu, bem bom. Mano, muito louco. Isso aqui tá com o quê, cara? Tá cheirando novo esse carro, mano. 10 mil rodados, parece. 10 mil rodados só, mano. Que isso? Olha o painel vermelho, o carpete vermelho, mano. Louco, louco. Dá uma aceleradinha, vai. Você viu? Isso aí tá no modo esporte, cara. Eu não sei. Eu não sei se tem algum outro esquema pra mudar alguma coisa. Pra mudar o barulho? É. Não é, mas eu acho que o original é ele isso. É assim, original, é. Se não colocar um escapamentinho, alguma coisa. A gente acabou de pegar o carro. O bagulho é bonitinho, velho. A gente foi lá na Ibi, já, o Tomás. Nossa. Vamos ver aqui um S2000 aqui. Aí, aqui sim é raiz, pai. Né? Olha aí. Aí o painelzão do S2000. Vou entrar aqui, hein, mano. Eita, pega. E aí, rapaziada, aí. Vamos bater pra funcionar aqui. Ué, como que dá partida aqui, ó? Movimentar o freio. Ah. Aí assim. Você aqui, cara. Embreagem, não? Tem isso, que apertar? Isso. É o freio, né? Ah, agora sim. Que isso, mano. Vem o painelzinho. Quem assistiu Velozes Furiosos, o carrinho do japonês lá? Ele chegou na milhão. Olha o painelzinho. Cadê? Vamos acelerar pra ver, ó. Ó. Eita, mano.
motorzinho desse andar, né? GTR, GTR, originalzinho. S7 também é originalzinho. Outro GTR ali. Não, aquele ali é Sky normal. Não é um GTR. Gambon. Ei, rapaziada. O tiozinho vai parar aqui. Esses carros devem ser alugados, hein, cara. Tem o mesmo adesivo ali. Deve ser alugado isso aí, né, cara? Eita, esse aí, que esse Deon aparecendo aí, já cagou o carro, hein? A Deon tem que colocar, rapaziada, mas não pode ficar aparecendo assim, ó. Aí fica esquisito. Ele vai parar do lado do meu carro ali, meu pai. Cuidado aí, tio, na hora de abrir a porta aí, pai. Eita, aí ficou legal essa fotinha aqui, ó. Só sair se manda aí. Sai daí, tio. Sai daí, sai daí. Encontramos mais um brasileiro aí, ó. Vem da onde? Vem da onde? Da Austrália, pô. Rapaziada, fala aí, Gregor, nós estamos uma salada de fruta hoje. Hoje a galera tá como aqui? Reunião dos brasileiros do Japão, do maior redor do mundo. Vem da Austrália, Nova Zelândia. Vem da Suécia. E é tudo brasileiro, pô. Não, é brasileiro do mundo inteiro. É e você tá dando rolê de Skyline. Hoje nós tá. Alugou um Skyline ali, ó. Ei, já deu umas aceleradoras ou não? Então vamos puxar num racha ali com o meu ali vermelhinho. Demorou. Na hora de sair daqui, vamos? Só pra... A mulher vai puxar os seus cabelos fora. Eu tava aguentando bater a cabeça. Ela não é um bom que o volante lá, você guia do mesmo lado daqui, não é? É, lá é não a mesma direção. Não, nós já tá achando que o Brasil que tá invertido, cara. É verdade. O Brasil tá invertido, não é? Fala aí. O Brasil tá errado. O Brasil que tá errado. O Brasil tá errado. Fala aí. Tudo. É. Bastante coisa. Ah, mas tá. Legal. Que da hora, mano. Se liga nesse GTR do tiozinho, placa 33, cara. Olha isso, deve ter tirado zero esse carro. Olha a lojinha de dentro. O carro tá bonito, só... Não, essa calota que ele colocou na roda da frente, eu achei que ficou esquisito, cara. Colocou uma calota, mas a roda é bonita, ó. Olha o site da foto aí, ó. Ei. Cara, você tá perdido no rolê aí, cara. Tô. Falou que da próxima vez agora vai tirar internacional pra poder alugar um carro. Vou alugar um GTR a próxima vez. Aí sim, hein, ó. Aí, ó. GTR aqui que não falta, mano. Tá em pancada hoje. GTR, tá? Tá cheio, ó. Eita, nossa. Olha a turbina do bagaço. Nossa. Também. Ali a placa da bagaça, tá virada pra cima a placa. Mano, esse barulho da turbina tá lindo demais, hein, velho. Ó, baixando. Sensação é diferente, né, mano? É um bagulho tipo bem underground mesmo, sabe? É. Olha a galera juntando ali, ó. A galera que já só tem que vir pra poder entender, né, mano? Como é que funciona o negócio. Caralho, perdi, mano. O cara acelerando pra vocês, mano. Acelerar. Todo mundo esperando ali, ó. Olha o Zetinho do novo, marrom. Bonita essa cor, hein? Aí, aquele lá que você entrou dentro lá da Nissan. É isso aqui? É isso aí. Já de rolê na rua. Olha as Mercedinha, Porsche. Olha o Lorelzinho com motor SR. Eita, pega. Nossa, tá acelerando lá pra galera lá. Olha a buvuca da galera ali. Esse aqui é motor de Silvia. Ah, esse aqui é motor de Silvia. Esse aqui na verdade não é motor de Silvia. O cara colocou um motor de Silvia no carro, né? Esse é o Nissan Laurel.
Ele é uma puta de uma barcona, né? Aí colocaram um motor 4 cilindros. Sim. Sim, velho. Eita, rapaziada, será que eu peguei vocês? Peguei, o cara acelerando. Galera da live esperando o corte aí, velho. Aí. Rapaziada da live, vocês são pé frio, hein? Chegamos com a live, caralho. O teto dele abre como? O bagulho. E aí, o corte desse aqui? Tava esperando um corte desse, né? Olha essa roda, mano. Que roda doideira, velho. Oliveira, filho. Oliveira, cadê o Oliveira? Oliveira não guarda. Fim chorou. Caramba. Fim chorou. Vambora agora. Tem um pulo ali, velho, na hora que tocou o sirene. Caramba. Meu coração vai parar. Falou, pronto, ferrou, velho. Nós vai preso agora aqui no Japão. Vamos ficar no Japão. Olha o Supra aqui. Esse aqui é não turbo. Esse é não turbo. Aí o coisa lá, eu mano lá o brasileiro lá, o Gui. Vai, amor. Vai, amor. Pega nós. Vai, Gui. Alô. Eita, pega. Olha o X7. Tá judiado esse, hein? Rapaziada, todos esses carros que tem esse adesivo vermelho é alugado, cara. Os caras alugaram ali, tem um adesivinho na porta vermelho. Tá vendo esse adesivinho bem debaixo do retrovisor ali, ó? Escrito ali, ó, Itio Tower. Tudo alugado, né? Até esse aqui. Esse branco também é alugado. Da hora, né? Se alugar um desse pra poder. Ah, não, a próxima vez vai alugar, certeza. Fala pra mulher, dá pra alugar um desse aqui, ó. Olha o Zetinho, o meu tem um aqui, ó. Aquele ali. Ó, o teu tem teto. Não, o meu é tem teto. Eu não queria, dessa vez, não queria conversível, cara. Já tive um conversível, já. O 33. Não, é da hora, pô. É, nossa. Da hora. Esse bravo, hein, pai. Esse vermelho é coisa linda, velho. Caralho, cor é bonita. É bravo. Ei, deu uma acelerada do nada, velho. Minha tia. Você perde brinquedo, ó. Olha. Sem para-choque. Tá, pô. Olha lá o miracão, mano. Olha, vindo mulher, dirigindo. Olha, o meu primeiro carro no Japão foi desse aí, velho. Pequeno. Bye. Esse Porsche tá bonito, hein, mano? Olha a largura disso, mano. Acelerada no Porsche ali. Ih, coisa linda, cara. 34 nas Master. Caramba, quase que eu caio agora. Só que não é GTR, vocês estão ligados, né? Olha o teto solar. Só os 34, ó. Tá pega, mano. Tá vindo o Camaro aí, ó. Camarão. Tava lá em
Hyundai Kona também, isso aí? E tá o cabelinho do cara, ó. Cabelinho, é um zetinho. Chegamos em Daipoca agora. Paramos pro lado de cá pra esconder a roda amarela. A roda amarela salvou. Não, mas é, eu já falei, cansei de falar. Não é que a roda é feia, rapaziada. É que a roda ficou pra dentro. Se a roda tivesse ficado normal pra fora, eu não tinha, tá nem aí, velho. Lançava logo as duas, né? É, de drift. É, um som desse aí, cara, ó. Subiu, né? Com áudio, né? Ah, sou. Surtou? De quanto que tá? De quanto que vai estar? Tu surtou? E qual é? Número 4. Você viu? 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 30万。 うわ、30万。 高いよ。ありえないじゃん。それどこにつけたの？もうなんか日本で買ったか自分つけた？違う。自分でつけました。本当に？ショップで買って。YouTube、Netflix など。すごいじゃん。でこれ左ハンドルだね、珍しいじゃん。そう。Esse carro aqui é do lado esquerdo, cara。Que doideira, mano。Que é supercharger, mano。なんか色同じかな。あ、すごいじゃん。あ、これも違うじゃん。そう、これもアメリカのスキューレ。あらあれ、これ、キャスドスプロパルアクセラドル、きどいでえら、これ。二つ揃うとだね。すごいじゃん、同じ武器だけどね。あらかも、すごい。二択ぐらいもある。あらかで。コンピューターも。Que doideira, velho. Supercharger aqui. E as duas borboletas do acelerador, mesma posição. É verdade mesmo, lembra muito aquele do filme, né, Talete? A mesma roda, cara. A mesma roda. É, até a mesma altura, é o tono assim. Do Veloz Furioso 1, na hora que ele chega na lanchonete lá. A Lete lá do Toretto. Ih, hoje tá meio. É, hoje tá meio fraca aqui, que estão fazendo obra pro lado de cá, ó. Rapaz, aonde vai tem obra, velho, perseguindo eu pra tudo quanto é lugar, cara. Não é possível, mano. Porque agora você é o homem da obra. É, agora eu sou obreiro agora, velho. Já viu aí, agora nós estamos trabalhando na obra, então onde nós vai? Obreiro da igreja? Obreiro da igreja. Olha esse TPR, cara. Meu Deus, mano. Hoje eu vou gravar mais perto pra galera aqui, mano. Freio Brembo, roda 18, os bancos TPR de recaro. Olha isso. Brabo, hein, velho? Mano, eu tava olhando um emblema aqui, TPR, os caras deram uma dica legal pra poder fazer na minha baratinha. Falou, mano, pinta o capu, tipo, pinta o porta-mala de preto e coloca o adesivinho do Up. Ia ficar legal, ia ficar um negócio meio que tirar uma onda, tá ligado? Ia ficar um bagulho mais ou menos assim. A gente pintar o porta-mala de preto e colocar o embleminha Up. É isso aí. Um jaguarzão aqui, brabo. Já gravou aí? Não aguenta mais ver carro. É carro o dia inteiro hoje. Aquela Ferrari é um azul petróleo, né? Mas não sei, Ferrari pra mim tem que ser vermelho, sabe? Verdade. Não é? Pra mim tem que ser vermelho. Aquele negócio que fala, ah, mas tem que ser o vermelho. Que você olha, não, aí não parece uma Ferrari. Não parece. Se fosse vermelha, o nego ia falar, não, é Ferrari. Sei lá. Olha isso aqui, todo original. O cara pegou o carro do vô dele e veio aí gravar. Lindo. É, um levinzinho, cara. Todo original. Olha isso. Um GTR aqui igual do Igor, ó. Igualzinho que o Igor tinha isso aqui, cara. Mesmo, nossa, igualzinho. Tem a cor tudo, velho. Eita, e os bichão aí, mano. Esse azulzão eu acho lindo demais, cara. Aí é o que a gente filmou de manhã, cara, hoje. Pra cá tem um Lexão, com as rodas da Cool Racing. Adesivo hardcore ali, ó. A roda da frente que é de trás é diferente, né? Eita, parceira. Supra. Olha esse GTR, coisa linda, cara. De gringo o bagulho, mano. E o NSX. Será que o cara brinca que você atirou com aqui, mano? Tá
com o cara, porque o bagulho tá destruído, hein, velho. Olha aí. Doideira, velho. Olha o escapamento desse aqui, cara. Ele colocou o escapamento da moto, mano? Que é isso, velho? Nossa Maria, ficou feio demais, trem, mano. Jesus, velho. Esse Crown aqui, eu tinha coragem de comprar um Crown desse, cara. Esse é lindo, Crown. Crown Sport. Isso é um carro bonito. Aqui, rapaziada, ó, filmar pra vocês. Olha isso, cara. Esse aqui é o Crown Sport. E aquele ali é o Crown SV. Olha que diferença a frente de um pro outro, cara. Muito mais da hora isso aqui, fala a verdade. Que o outro lá. Eu chegando no rolê aí, ó. Tô com um carro desse aí, rapaziada, pra trabalhar. Esse cara, tô indo todo dia com os caras lá, os caras usam um carro desse aqui, mano. Nós sempre crescemos, o trabalho de vocês sempre. Aligatô, aligatô. Desculpa qualquer coisa. Valeu, obrigado, cara. Obrigado, Julinho. Sonho realizado. Tchau. Muito obrigada, obrigado. Amei, amei. Muito obrigado. Nossa senhora, estamos quebrados. Foi então isso aí, rapaziada. Vamos encerrando mais um videozinho aí. Quero agradecer o Vini e a Jéssica aí, que veio lá da Nova Zelândia pra poder fazer esse rolê. E, mano, foi muito top o rolê, rapaziada. A gente deu um atraso, porque vocês viram aí que o pneu murchou. E aí, no, teve inchar, eu tentava encher o pneu murchava de novo. Aí a gente colocou a roda do Igor lá, aquela roda amarela. Mano, a roda é linda, cara. Porém, no meu carro, a roda ficou parecendo roda de step, por causa que o carro é muito alargado, então ficou pra dentro. Mas não querendo dizer que a roda é feia, porque a galera tava falando... com certeza a galera vai comentar, pô, vocês estão tirando a roda amarela, mas a roda não é feia, rapaziada. Porém, no Japão, eu não sei se em todo o país, no Japão, toda roda de step é amarela, cara. Todas não, a grande maioria, antigamente era, hoje em dia tá vindo preta, por causa que dá vergonha. Por que que os caras colocam a roda de step amarela e bem fininha? Pro cara trocar a roda, pro cara se incomodar com aquilo ali. Se você pega uma roda de step igual a roda original que tá no seu carro, tu vai colocar e vai esquecer, tu vai usar até acabar o pneu, entendeu? Aqui já não, é proposital, eles fazem uma roda de step pra carro fina e amarela pra chamar atenção pro cara ver toda vez que ele vê e fala, caramba, eu preciso trocar essa roda, porque essa roda aqui é step. Então é essa a ideia do Japão, pelo menos antigamente. Hoje em dia tá vindo bastante roda preta, mas é fininha também. Pra não ocupar espaço no porta-mala e pra também acontecer isso daí. A estética do carro chamar a atenção do dono, pro dono resolver trocar logo e colocar a roda certa do carro. Então já vai deixando aquele likezão maroto aí no videozão. Compartilha, comenta nesse vídeo aí, se inscreva no canal. Mais uma vez agradecer ao Vini aí e a Jéssica. Tamo junto, até o próximo rolê. Quiser vir pro Japão de novo, vamos fazer outro rolê brabo. E é nóis. Fechou, rapaziada.